O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, partindo dali, Jesus e seus discípulos atravessaram a Galiléia, mas ele não queria que ninguém o soubesse. Ele ensinava seus discípulos e dizia-lhes: O Filho do Homem vai se entregar às mãos dos homens, e eles o matarão. Morto, porém, 3 dias depois, ressuscitará. Mas eles não compreendiam o que lhe diziam e tinham medo de perguntar. Chegaram a Cafarnaum. Estando em casa, Jesus perguntou-lhes: Que discutis pelo caminho? Eles, no entanto, ficaram calados, porque pelo caminho tinham discutido quem era o maior. Jesus sentou-se, chamou os 12 e lhes disse: Se alguém quiser ser o primeiro, seja o último de todos, aquele que serve a todos. Em seguida, pegou uma criança, colocou-a no meio deles e, abraçando-a, disse: Quem acolher em meu nome uma destas crianças, estará acolhendo a mim mesmo, e quem me acolher, estará acolhendo não a mim, mas aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje o Evangelho traz-nos dois ensinamentos de Jesus que estão estreitamente ligados um ao outro. Por um lado, o Senhor ensina que o matarão e ao terceiro dia ressuscitará. É a vontade do Pai para ele, por isso veio ao mundo, assim nos vai libertar da escravidão do pecado e também da morte eterna. Desta forma, Jesus nos fará filhos de Deus. A entrega do Senhor até o extremo de dar a sua vida por nós mostra a infinidade do amor de Deus, um amor sem medida, um amor que não se importa de se baixar até a loucura e ao escândalo da cruz. Chega a ser estarrecedor ouvir a reação dos apóstolos, ainda demasiado ocupados em se contemplarem a si próprios, e acabaram se esquecendo o que aprenderam com o Mestre. Eles não entendiam o que o Mestre dizia, pois pelo caminho eles iam discutindo qual deles seria o maior. E mesmo com Jesus, eles não atreviam a fazer-lhe nenhuma pergunta. Com delicada paciência, Jesus acrescenta: devemos tornar-nos o último e servidor de todos. Jesus nos ensina que devemos acolher o simples e o pequeno, pois o Senhor quis assim e se identificou com eles. Devemos acolher a Jesus na nossa vida, pois assim abriremos as portas ao próprio Deus e para os nossos irmãos. Cada vez que podemos renunciar à nossa vontade para fazer a do outros, assim estaremos fazendo a vontade de Deus, seguindo a lei de Deus, e assim conseguiremos méritos que apenas Deus conhece. Jesus ensina-nos com as suas palavras, mas sobretudo com as suas obras. Aqueles apóstolos, num princípio que era duros de coração para aprender, depois da cruz e da ressurreição, eles conseguiram seguir as impressões do seu Senhor e de seu Deus. E acompanhados por Maria Santíssima, se tornaram cada vez menores para que Jesus crescesse neles cada vez mais no mundo. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.